Bolsa volta a cair puxada por petro e exterior desfavorável. Olá! Eu sou o Rodrigo Carneiro, analista de ações aqui da Levante, e esse é mais um fechamento. O Ibovespa fechou em queda de 3%, próximo aos 112 mil pontos, com todas as principais ações do índice caindo, refletindo uma maior aversão a risco do mercado após os recentes acontecimentos políticos e um exterior desfavorável. O dia também foi marcado com queda nos principais índices da Bolsa Americana. O SP caiu cerca de 2,4%. O Dow Jones 1,8% e o Nasdaq caindo 3,5%, com receio do aumento da taxa de juros para conter a inflação no país. O índice alemão, o DAX, caiu 0,7%. Já o Nikkei foi o único que apresentou alta, subindo cerca de 1,7%. Do lado das commodities, o petróleo Brent fechou em leve alta, de 0,2%, próximo a 66 dólares o barril. Já o minério de ferro subiu 0,7%. A 174 dólares a tonelada, próximo das altas históricas, refletindo ainda a forte demanda por parte da China. A forte queda no Ibovespa hoje resultou num dia sem altas significativas, com nenhuma das principais ações do índice subindo mais do que 0,5%. Em um dia marcado por forte queda em quase todas as principais ações da Bolsa Brasileira, a Petrobras, com alto peso no índice e muito comentada nos últimos dias devido à troca do CEO, teve queda de 5%. Refletindo maior aversão a risco no papel pelo mercado. Dentre as principais quedas do dia de hoje, destacamos VEG caindo 8,3%, após na teleconferência de resultados, os executivos destacarem que o crescimento para 2021 será menos expressivo do que no ano passado. Destacamos também a queda de 7,5% nas ações da outra par, após a divulgação do resultado do quarto trimestre de 2020, abaixo das expectativas do mercado. CSN também apresentou forte queda de 6,7%. Devolvendo a alta dos últimos dias. É isso, pessoal. Esse foi mais um fechamento. Não deixe de nos acompanhar todo dia no Morning Call e no fechamento aqui no canal da Levante. Um abraço e até a próxima!